Glórias a Deus! Meus amigos, é dia de festa e de alegria, porque Jesus está vivo. Eu não preciso de mais nada para me alegrar, e enquanto a gente estava orando, eu quero só estender esse momento aqui agora. Mas enquanto a gente estava orando por cura, eu comecei a ouvir o som de pedras sendo quebradas. E o Senhor me deu uma palavra de conhecimento para alguém aqui que tem duas pedras no rim. Você tem duas pedras no rim e o seu diagnóstico é um diagnóstico que ele foi enganado. Falaram que não tinha muito o que fazer porque elas são grandes demais e você precisava de um milagre. Quem é você? Quem é você? Levanta a mão. Tá bom? Eu não... Alguém? No chat, alguém? Tá bom, vou esperar. Mas a gente vai orar por isso, porque eu tenho convicção de que o Senhor vai derramar cura sobre isso. E a segunda coisa que eu senti no meu coração enquanto a gente estava orando, e eu creio que talvez isso não seja tão visual quanto o seu osso ser quebrado, não seja tão visual, seu osso ser quebrado não, seu osso ser curado. Eu espero muito que durante a oração seu osso não seja quebrado, em nome de Jesus. Mas eu senti muito o Espírito de Deus falando sobre conforto ao luto. E eu queria deixar isso livre. Eu sei que é uma pergunta delicada, mas eu sinto que alguém aqui perdeu alguém muito querido nesta semana, e eu quero poder orar por você. Amém? Amém? A gente tem duas pessoas ali. Se você está perto dessas pessoas, estende as mãos em direção a elas. Algumas semanas atrás, fez um ano que eu enterrei o meu pai. E eu sei que eu tive alegria, porque o Senhor, Ele me trouxe a promessa de que eu poderia ministrar a Ele, e o conforto de que eu encontraria Ele no reino por vir. Eu quero orar agora pelo conforto do Espírito Santo. O mesmo confronto que me encontrou nas madrugadas enquanto eu chorava, conforto que me encontrou enquanto eu precisava. E se você puder estar perto dessas pessoas, declarar as bênçãos do Senhor, a paz que excede todo entendimento sobre elas agora. Senhor, eu peço agora pelo seu conforto, Senhor. Essa oração não é uma oração para expor, mas ela é um ato de amor de nós como família Fox, estendendo as nossas mãos, as nossas orações, orando para que o Senhor traga conforto à alma, orando para que as mentiras sejam quebradas agora, orando para que haja verdade sendo derramada sobre o coração de cada uma dessas pessoas. Nós oramos agora pela fé que supera qualquer uma das coisas que podem ser vistas, a fé que é a certeza das coisas que não se podem ver. Senhor, deposita fé em nós, deposita esperança em nós, limpa as nossas lágrimas e nos dá alegria pela manhã, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Você pode dar uma salva de palmas para Jesus? A nossa mensagem de hoje, ela não é uma mensagem tão divertida, é uma mensagem mais densa. Eu vou contar muito com você, viu, Matheus? Com o tecladinho do Teddy Jakes. Você não percebeu, mas ele estava soltando, mano, Kenneth Hagin, na década de 80 aqui, que é bem pentecostal, que o pregador grita e o teclado... Nossa, é 68 botões, é um avião, não é um teclado, ele está manobrando. No agudo. Isso, meu Deus. Oriandere! Ai! Como a pregação é pesada, a gente vai fazer assim para dar uma descida, entendeu? Que ela dá uma digerida. Você pode se assentar no seu lugar? Se você está interessado em fazer parte do evento do Connections que a gente vai ter, eu creio que teve um problema no QR Code, então a gente vai estar liberando o link nos stories do Vox hoje à noite, então fica ligado para você estar fazendo parte. As vagas, elas são limitadas. E a mensagem de hoje, o tema da mensagem de hoje é denunciando os sistemas de iniquidade. Bem-vindo a EBV, Ensino Bíblico Vox. Então, a gente vai dar uma passeada. E hoje a gente vai repousar no livro de Amós.
Você que provavelmente não leu o livro de Amós, pela sua cara para mim. Tá bom, não vou fazer a pergunta de quem nunca leu um profeta menor, porque vai ficar um pouco climão. Mas Amós tá lá no fundão do Antigo Testamento, a parte que você quase nunca abre. Você só abre Malaquias e Zacarias às vezes. Mas Amós é um livro relativamente curto, e ele é um livro que é só desgraça. Não tem nenhuma parte positiva, não é tipo, putz, amo vocês. Deus vai esmagar vocês, Ele odeia vocês, vou dar uma bica na nuca de vocês. É tipo, imagina idosos sendo empurrados da escada, tacar fogo em papelão. Tipo, essa é a imagem de Amós. É tipo, caos, dor e muita tristeza. Só que ele é um texto que ele é rejeitado em seu contexto. E o que a gente vai mergulhar é o contexto na qual ele é escrito. Porque Amós talvez é um dos profetas mais atuais nos dias de hoje. Porque tudo que ele denuncia ainda acontece. Tudo que ele aponta de maneira profética não são coisas daquela época, mas são coisas que nós vivemos hoje. E existe algo no profeta Amós. Em Amós no capítulo 3, no verso 7, a gente vai ler esse verso e a gente vai orar por essa mensagem. Ele diz o seguinte, você não precisa abrir. Amós 3:7, certamente o Senhor Deus não fará coisa alguma sem primeiro revelar o seu segredo aos seus servos, os profetas. E quando a gente lê esse trecho, na hora que a gente lê esse ponto de Amós no capítulo 3, no verso 7, não é o ponto 1 ainda, então não coloco o ponto 1, calma. Galera, o telão está assim, confusa. A pergunta central é, boa parte de nós foi na conferência Dunamis. Quem foi na conferência Dunamis? Levanta a mão. Então tá bom. Então você já levou o seu Characadaia, seu Hadouken, você voou no túnel de fogo, você provavelmente, eu espero, não foi a pessoa que passou com um chofar dentro do túnel de fogo. Se foi você, por favor, fala comigo, porque eu quero te dar uma bronca, mas um parabéns ao mesmo tempo. É um tipo, mano, maneira, mas velho, mano, mandou. E se você não viu o vídeo da vinheta do Globo Rural com o cara passando com o chofar, você não sabe o que a internet é capaz de fazer. Então, quê? Casimiro, parabéns. Você domina a tecnologia, parabéns. Mas é legal a gente... Eu tô com a imagem do chofar. É legal a gente entender uma coisa importante aqui agora. Provavelmente a conferência Dunamis não foi a primeira conferência que você foi. E conferência tem um caráter, ela é um caminhão de informação, um drive enorme, uma carga de motivação. Você vê um bando de gente gritando, e aí você tá lá no meio falando assim, eu vou mudar o mundo! Aí a pessoa do seu lado tá tipo assim, Aí a outra pessoa do seu lado, Sempre tem alguém que não fala, ela só faz sons, ruídos e meio animalescos, você sabe o que eu tô falando. Aí tem quatro pessoas pro lado, tem a pessoa que tá perdida, ó, tá assim, ó. Ela não tá entendendo o que tá acontecendo. Mas você que é cheio do Espírito. Eu tô precisando de você. Esquece o pé de worship. Tudo que você aprendeu hoje, joga pra fora. Mano, eu quero me sentir o T.D. Jakes nos seus primeiros 5 anos de ministério. Eu não tô com um terno vermelho, é isso, obrigado. Eu tô meio soltinho, tá perigoso isso aqui. Desculpa, Matheus, perdão. Vai sair tanta pérola. Você recebeu uma carga, você é ungido, cheio de Deus, apaixonado pelo Evangelho. A pergunta é, o que você faz com isso? Você foi dado um encargo profético na conferência. A conferência, a gente lançou faculdade Dunamis, falou de educação para transformar uma nação, falou do trabalho que está acontecendo nas Ilhas Marajó, combatendo escravidão moderna, escravidão sexual infantil. Você está sentado ali e fala assim, mano, agora é minha hora. E o que você vai fazer com tudo isso? E na minha opinião, tem uma pergunta que ela tem que circular durante a mensagem inteira, Deus, Ele sempre fala com os seus servos, os profetas, dos seus segredos e dos seus planos. Então a minha pergunta é, o que Deus está falando com você? A gente está se achando aqui. Até o final da mensagem vai ficar muito irado isso aqui, você vai ver. Você olha e fala assim, tá paia. Espera, irmão. A semente vai crescendo e vai brotando.
Boa, tá bom. E quando a gente olha para isso, a gente tem que olhar para a pergunta central de o que que o Senhor ele está falando com você. E se a sua constatação é Deus não está falando nada comigo, você tem mais 40 minutos de mensagem para começar a orar e sair daqui com alguma coisa que o Senhor vai te dar essa noite, amém? Eu quero que você vá para Amós no capítulo 2, no verso 7. E a gente vai mergulhar na história de Israel. E já no momento onde Amós está falando contra Israel. Amós no capítulo 2, no verso 7. Assim diz o Senhor, por 3 transgressões de Israel, sim, por causa de 4, não suspenderei o castigo, porque vende o justo por dinheiro e condenam o necessitado por causa de um par de sandálias. Esmagam no pó da terra a cabeça dos pobres e pervertem o caminho dos necessitados. Um homem e seu pai têm relações com a mesma jovem e assim profanam o meu santo nome. Eles se deitam ao lado de qualquer altar, sobre roupas recebidas como penhor, e no templo do seu Deus bebem vinho que foram multados. Vocês estão comigo? Se você não percebeu, esse é um texto de condenação. E o texto ele começa falando: não por causa de 3, mas por 4 transgressões, eu não suspenderei o castigo. Isso aqui é um jogo de palavras, que é muito comum na poesia hebraica, que é basicamente falar assim: te perdoei uma, te perdoei duas, te perdoei 3, mas agora deu. É um basta da parte de Deus. E esse basta, ele não acontece por causa de pecado. E a gente vai mergulhar nisso. E o momento central que a gente precisa entender é que Amós, ele nem de Israel, nem de Judá ele é. E Amós não está condenando apenas Israel, Amós está condenando todos os povos ao redor. Então ele passa, vai para os Moabita, vai para os Filisteus, vai lá para a galera que fica longe, galera que fica perto, Osasco, condena todo mundo que não presta. E vai lá, e vai jogando. E quando chega em Israel, ele não apenas condena, ele começa a amaldiçoar Israel. Só que quando a gente lê o texto, ele justifica exatamente por que ele está condenando Israel. E aqui a gente precisa entender uma diferença essencial. Existe uma diferença entre pecado e iniquidade. Pecado na Bíblia é a palavra catá, que acontece em Juízes no capítulo 20, no verso 16, quando descreve todos os grandes exércitos de Israel, e fala que existia um exército, existia uma ala especial do exército, onde eles atiravam com fundas, e eles conseguiam errar sem catar. Catar significa acertar o alvo, ou errar o alvo, é um objetivo. Então quando eu peco, eu erro um alvo. Qual é esse alvo? Meu design de criação, eu sou imagem e semelhança de Deus. Então pecado é toda ação que qualifica, que não me torna imagem e semelhança de Deus. Por quê? Porque é qualquer coisa que Deus não faria. Vocês estão comigo? Está fazendo sentido? E quando ele descreve essa ala, ele usa essa palavra, porque essa palavra é uma palavra recorrente no vocabulário. E é legal porque eu vou fazer um parênteses breve aqui, mas quando você entende isso, você percebe que Davi, ele não era um pobre coitado que estava usando um estilingue para abater Golias, mas ele era um homem que estava armado e ele sabia exatamente o que ele estava fazendo. E se você nunca viu o vídeo de alguém atirando com uma funda, tipo, mano, o bagulho vai longe e dói pra caramba, atravessa metal, atravessa pedra, não é o estilingue do seu primo Lucas. Davi não está vendo isso aqui, ó. Davi está usando uma arma de guerra. E a palavra catar nesse contexto, ela não qualifica aquilo que a gente geralmente chama de natureza pecadora. Então quando a gente fala você tem pecado, o que nós queremos dizer é que você tem iniquidade. Porque iniquidade é a natureza do pecado. É o que Paulo vai falar em Romanos: o bem que eu quero fazer, eu não consigo fazer. E o mal que eu não quero fazer, sim eu faço. Você já sentiu isso no seu coração? Se você não levantou a mão, parabéns, depois você me ensina a ser santo, a carruagem de Elias está te esperando lá embaixo. Porque a guerra da sua mente é isso, é você quer fazer a lei do Senhor, você quer obedecer a Deus, mas tem aquele diabinho do pica-pau, que às vezes no caso de algumas pessoas tem 2,90 metros e luta Muay Thai,
que fica falando exatamente aquilo que você não quer fazer. E essa briga que existe dentro de você é porque nós somos iníquos. Porque existe uma natureza pecadora em nós. E é por isso que no batismo você nasce de novo. Porque existe uma renovação da sua natureza. O velho homem é sepultado nas águas e o novo homem é ressurreto através das águas. O batismo não é um símbolo. O batismo é uma confissão pública e um ato espiritual de dar uma nova natureza a alguém que é regenerado por Jesus. Amém? Eu sei que está muito técnico. Eu já vou na parte legal de condenação. E dentro desse ponto inteiro, Amós não está condenando o pecado, Amós está condenando a iniquidade do povo. Mas mais especificamente, Amós está condenando os sistemas. E se você anota, a gente vai no nosso primeiro ponto da mensagem, que é os sistemas que cauterizam a mente. E quando a gente fala dos sistemas que cauterizam a mente, você vai perceber que Amós, ele descreve alguns pontos muito importantes. Então ele começa no verso 7 e ele fala, no verso 7, esmagam no pó da terra a cabeça dos pobres e dos necessitados. Um homem e seu pai têm relações com a mesma jovem e assim profanam o meu santo nome. Eles se deitam ao lado de qualquer altar sobre roupas recebidas como penhor e no templo do seu Deus bebem vinho dos que foram multados. Existe dentro de Israel um tempo de muita fartura. E esse tempo de muita fartura começa a corromper as pessoas e começa a criar sistemas para oprimir as pessoas menos favorecidas. Se você estava na pregação do Isaac, você vai entender algumas correlações aqui. Mas basicamente quem tinha dinheiro é: eu preciso comprar uma comida. Então tá bom. Então você vai me pagar o triplo. Eu preciso comprar um chinelo. Então tá bom. Você vai me pagar 5 vezes mais do que esse chinelo custa. E na hora que essa pessoa não era capaz de pagar, eu transformava ela em escravo. E eu começo a ver um sistema econômico, e não é apenas um sistema econômico. Amós vai mais longe, ele fala de um pai e de um filho que vão juntos se deitar com uma prostituta cultual num altar que antes era um altar do Senhor. E com as roupas que eles roubaram, eles ficam bêbados de vinho. Então você percebe que existe não apenas um sistema econômico, mas existe também um roubo do sistema que é espiritual e do sistema que é familiar naquele lugar. Existe uma corrupção em todas as áreas. E o que Amós aponta, se você for olhar isso de maneira sistemática, são 3 sistemas que são atacados aqui: sistema de fé, sistema familiar e o sistema político-econômico. E quando a gente vai em partes, a gente precisa entender que o caráter profético que Deus deu para a gente, muitas vezes está em denunciar aquilo que acontece dentro desses sistemas. Vocês estão comigo? Quando a gente fala de sistema religioso, a gente não percebe alguns sofismas que percorrem a gente. Quem aqui já ouviu a frase? Levanta a mão se você já ouviu. Jesus não veio trazer uma religião. Levanta a mão. Você já ouviu isso? Isso é uma mentira. Jesus, literalmente, ele endossa a lei de Moisés. Judaísmo é o quê? A balada? É um clube? Não, é uma religião, é um sistema de fé. Isso que ele fala em Mateus no capítulo 5: eu não vim substituir a lei, mas eu vim completá-la. Ele não está trocando nada. E a gente entra nesse sofisma nova era. Pô, meu, sabe, Jesus é um cara irado. Mano, Jesus é tanta energia, meu. Sabe, tipo, mano, muita energia, velho. Sabe? Mano, eu tava energizando meu cristal rosa na lua e eu ouvi Jesus. E eu tô sendo bem escrachado, porque você vai perceber que para eu conseguir diluir a sua fé, eu não posso falar que Jesus não existe. Eu preciso te vender um outro Jesus. Porque atacar Jesus é muito duro, vai te agredir demais. É muito mais fácil trocar por um outro que você nem percebeu. Quando você vê, você não está mais adorando Jesus, está adorando Genésio. Nick, como assim? Você vai perceber que eu vou querer atacar que Jesus não é o filho do homem. Ele não é 100% homem, ele não é 100% Deus. E é importante reparafrasear aqui a frase de Lewis, que só tem 3 opções. Ou Jesus não existiu, ou se ele existiu, ele era o filho de Deus,
ou ele era um lunático, porque ele andava por aí falando que ele era o Deus encarnado que precisava morrer para pagar os pecados de todos. Ai não, Jesus era um grande sábio. Não, ele era louco. Ou filho de Deus. Você escolhe. Agora, bom profeta, bom conselheiro, isso não serve para você. Porque senão tudo que ele está falando, você discorda. E aí eu vi uma menina que ela estava muito brava num comentário de um post meu. E ela comentou a seguinte coisa: eu saí da igreja para encontrar a Deus. E encontrei Deus, e ela falou uma religião. E a minha resposta foi: você deve ter encontrado Deus, só não foi o mesmo que o meu. Por quê? Porque o Deus que você tem que encaixar na sua cabeça não é digno de ser adorado. É que eu não vejo Deus dessa maneira. Então, se você consegue ver Ele, Ele já não é Deus. Porque se Ele encaixa na sua cabeça, Ele não é digno. Você está falando para mim que o ser criador do universo inteiro, Ele é tão patético, que você, jovem de 20 e poucos anos, conseguiu compreender Ele em todos os seus caminhos? Jura? Jura? Ah, é que eu não acho que Deus é assim. Você realmente acha que alguém que é digno de ser louvado por toda a terra, por toda a língua e todo o joelho, tem que estar dentro do seu achismo pessoal? É que eu acho que não é bem assim. Justamente por você achar que não é bem assim, é assim. Foi quase. Mas eu estou vendo um esforço. Sabe por quê? Porque o meu fator de renúncia é o que torna a minha religião favorável. Como assim, Nick? Se eu tenho que me encaixar, quer dizer que eu me submeto. Se eu submeto a Deus, então Ele é menor do que eu. Logo Ele não é Deus. Poderia ter vindo agora também. E quando eu estou querendo dizer isso, ela também me falou assim: não, mas Jesus também não veio trazer religião, muito menos Jesus veio trazer uma igreja. Aí eu olhei e falei assim, ó, oxi, eu acho que não era Jesus, era Genésio. Quando ele olhou para Pedro, quase olha, o vape dela vem em mim, sai em nome de Jesus. Galera, não fuma, não é legal. Você que é da SPM, vape de morango, de melancia, sai dessa. Sai dessa. Eu pensei em tantas coisas que eu não posso falar no microfone da Zion. Calma, eu tô calmo, Borges. Calma, ei. Vou fazer um stories depois, tudo que eu não pude falar na mensagem. Aí eu vou receber uma mensagem do Veiga. Ô, mano, apaga aí na moral. Aí eu seguro 30 minutos e apago. O que eu tava falando? Foco? Não era isso a mensagem. Voltei, tá. E ela falou que não precisava de igreja. Eu falei assim: então, peraí, quem que falou com Pedro sobre você, eu estabelecerei a minha eclésia? Que não apenas falou de igreja, mas escolheu a palavra que traz a natureza para isso. Porque eclésia não é um grupo de pessoas que se juntam. Eclésia é assembleia constituinte, é organismo produtor. A natureza da igreja de Jesus é Ele mesmo que deu. Eu acho que a gente esquece que Jesus, Ele ressuscita e fica mais uma cota com os discípulos. Assim, ó, pessoal, senta na mesa só para eu garantir que vocês não vão, né, dar uma vacilada. Vou ensinar direito aqui. Você acha que eles ficaram falando o quê? Jogando Uno? A igreja primitiva em sua constituição é literalmente os esforços dos apóstolos tentando executar aquilo que Jesus ordenou. Então sim, Jesus instituiu uma religião, sim, Jesus instituiu uma igreja, e é por isso que na hora que atacam, você não pode começar a ser tão frouxo. E não apenas vai atacar isso, mas vai atacar a família também. E às vezes a gente não percebe, toda vez que alguém fala de sexo, está falando de família. Você nunca parou para pensar nisso? Sexo é um instrumento que na cosmovisão bíblica só existe no sistema família. Então toda vez que alguém fala de como o sexo tem que ser, por que sexo e como sexo, ela está pegando e falando assim, ó, olha para cá, porque o que eu estou querendo mesmo pegar é família. Sexo é instrumento da família. E não apenas é instrumento, ele é um presente. Eu não vou ficar falando muito, porque o solteiro já fica assim, ai, que presente bom. Mas ele não é um coquetelzinho de luxo, ele não é um passatempo. Ele é a peça central da família. Nick, peça central? É óbvio, porque para ter família você tem que ter filho. Mandato cultural que a gente tanto prega aqui é o quê? É multi,
Multiplicar, irmão, multiplicar não é 5 pães e peixinhos, não, calma. Multiplicar é ter filho. Como é que você tem filho? Não responde. Então, toda vez que eu quero falar de sexo, eu quero falar de família. Então, quando a gente vai olhar historicamente o movimento de libertação sexual, faço um parênteses aqui, para você que já diz ou se diz feminista ferrenha, estude por favor a história do seu movimento. A base dele é movimento de libertação sexual. Movimento de libertação sexual prega uma coisa: desinstituição da família. Não existe libertação sexual sem fazer a família não ser uma instituição. Só que família, ela é a instituição primária elegida por Deus. Família em si é um sistema de Deus. Quem dá as normas da família é o Senhor. Então o que a Amós está denunciando? É apenas o pecado? Não. É um pai que vai com um filho deitar com uma prostituta, não tem mais família. E não apenas isso, ele desce mais. É um sistema de perversão político-econômico. Vale ganhar dinheiro de qualquer maneira. Irmão, eu quase descobri que tinha gente aqui do Vox fazendo o jogo do tigrinho. Nossa, a galera falou assim: o que é jogo do tigrinho? Você vê aqueles stories que fica aquelas roletas de aposta? Jogo de aposta online? E o inferno está recebendo bastante também. Sabe por que é importante? Porque toda vez que você entra num sistema de aposta online, você faz alguém de idiota. Toda vez que você ganha dinheiro, alguém perde. E a gente entra num lugar onde os nossos sistemas estão tão corrompidos que está tudo bem, vale tudo por dinheiro. Está tudo bem se entrar numa piramidezinha no começo, aqueles primeiros 6 mesezinhos, pegar uma criptomoedinha. Está tudo bem. Está tudo bem você fazer um PLRzinho, vender um negócio que nem é seu, que você nem acredita. Está tudo bem você fazer um dropshipping com um produto da China que ninguém nunca vai comprar aquilo ali, que só vai dar prejuízo nas pessoas. Está tudo bem você pegar aquela carteirinha ali, ó, de trabalho e não assinar. Está tudo bem você pegar aquele protocolo e aquele imposto que sua empresa tem que pagar e seu chefe pediu para você fingir que não vê e você não vê. Está tudo bem, porque vale tudo para manter o meu emprego, vale tudo para eu fazer dinheiro. Vocês estão comigo? E é importante uma coisa: a Bíblia não tem nenhum problema com pobreza, a Bíblia tem um problema com miséria sistemática. Essa narrativa de combate à pobreza, ela não é bíblica. A Bíblia se compadece de um grupo específico: miseráveis sistemáticos, porque isso é causa. Nick, como assim? O que você está falando? Por que que quando você vai ver os apóstolos falando das viúvas e dos órfãos? Porque eles não têm como ganhar dinheiro. Eles são problema da igreja. É por isso que na história de todo Israel você tem ano de jubileu, para resetar a economia, para evitar pobreza sistemática, para evitar pessoas presas em núcleos de miséria. Na hora que a gente começa a fazer dinheiro a qualquer custo, a gente está pegando a nossa capacidade de fazer recursos para o reino e está passando pano quente, porque se está grana na conta, vale tudo. Então, quando eu olho para o texto de Amós, Amós não está denunciando Catar, Amós está denunciando iniquidade. É, cara, vocês foram tão ladeira abaixo que vocês não percebem mais que não tem mais família. Vocês ganham dinheiro de qualquer maneira que vale. E todos os altares que são de Deus já não tem mais peso nenhum. Tudo que são sistemas meus, que são princípios meus, porque trabalho também é sistema de Deus, mas eu não tenho tempo para entrar nisso. Eu pego e eu começo a corromper. E o que a gente não percebe é que essa corrupção, ela não é apenas gradual. Essa corrupção, que é o nosso segundo ponto da mensagem, ela vai em sistemas que se perpetuam. Irmão, eu preciso falar um negócio para você. Você precisa começar a se perguntar um pouquinho. Você que tem 20 e poucos anos, você não percebe que a galera da nossa idade começou a ter medo de ter filho? Vocês estão comigo? A galera começou a ficar assustada de ter filho. Filho parou de ser uma alegria e começou a virar um problema. Você conversa com o jovem dos 20 aos 30, toda a cabeça já foi configurada de que filho é uma conta a mais para pagar, que filho vai impedir você de virar um diretor, que filho vai impedir você de virar um empreendedor super multimilionário, que filho vai impedir você de ter o seu corpo fit, porque você toma banho gelado às 5 da manhã, depois você toma o seu suco detox, e aí você faz o seu shot de gengibre e vai para sua corrida matinal às 6.
Sabe essa vida? Você não percebe que a galera de alta performance parece que não tem filho? A vida inteira deles é super produtiva, ela só não vai para lugar nenhum, porque quando ele morrer, morre nele. E é uma vida que a gente não percebe que ela é individualista. Irmão, você tem que começar a se perguntar por que estão roubando os seus sonhos de ser família. Tem gente aqui que tem medo de casar. Você tem medo de ser casado. Sabe por quê? Porque colocaram na sua cabeça que casamento é problema. Tem gente aqui que ensaia divórcio na cabeça. Tem gente que nem casou, está noivo, já está ensaiando divórcio. Estava assim, aqui divórcio nem é tão assim, né? Tá tudo bem. Sabe por quê? Porque eu preciso de um escape. Não dá para garantir. Eu converso com a pessoa, parece que o conforto para ela casar é falar que divórcio não é pecado. Porque te venderam que família é para dar errado. Te venderam que a única saída é você ser igual aos seus pais. E aí você começa a cultivar isso na cabeça. Irmão, eu faço aconselhamento pastoral com uma galera que está querendo noivar. Parece que os caras estão entrando numa briga de rugby. Assim, não, é que, mano, pô, não. Mano, é que ela, mano, pô, não, senão, tipo, pá. Tá assim, ó. Eu tenho medo dele for fazer o pedido pra ela, ele fazer assim, ó, pega a aliança. Porque a pessoa tá tão armada, ela tem tanto medo. É tipo, nossa, mas... Irmão, quem roubou seu sonho tão fácil assim? De verdade, quem roubou seu sonho de ter família tão fácil assim? Quem colocou a mentira de que filho é um problema e não bênção do Senhor? Quem colocou a mentira de que filho é um gasto e não herança do Senhor? Quem colocou na sua cabeça de que ter família é vontade de Deus e não um peso para você poder virar um CEO? Agora foi, mano. A gente está entrando. Vocês estão comigo? Porque eu vou te ensinar uma coisa. Você percebe que a gente já saiu da gama do pecado. Eu não estou falando que você vai fornicar. Isso é muito óbvio para eu te prender. Eu vou te prender num nível mais profundo de mentira. Não é mais o sexo ilícito. Não, não. Casa. Mas fica pronto para divorciar. Não precisa ter filho. E saiba que você precisa cuidar de você. Porque sabe, casamento também é sobre se proteger. Sua mental health. Só que o que a Bíblia fala é que casamento é sobre sacrificar. Casamento é sobre padecer, casamento é sobre dar, casamento é sobre amar, respeitar, casamento é sobre um amor que a tudo suporta. Não estou entendendo onde está a mental health no meio disso. Vocês estão comigo? E o ponto disso é que você vai perceber que tem uma nuance no texto. Quando eu ataco a família, eu crio um sistema que ele não para, eu crio um sistema que ele se perpetua. Ele não apenas cauteriza a minha mente, mas ele continua indo. E o que a gente não percebe é que o pecado, ele tem uma ação muito profunda na nossa mente. Eu não sei quem já passou por isso, mas todo mundo que desvia, tem uma hora que você começa a fazer o exercício de se convencer de que aquilo não é pecado e que está tudo bem. É quase um monólogo com você mesmo. Você entra com uma beca dentro da sua cabeça, né? Abre um slide e começa a se convencer de que aquilo ali está tudo bem. Sabe por quê? Porque eu preciso cauterizar a mente. E uma coisa que a gente não entende é que o processo de santificação, ele é gradual. A gente tem a metanoia, mudança de mente. Mas o que a gente não entende é que Romanos 1, Timóteo capítulo 4, eles apontam que da mesma maneira que o Espírito me santifica, o pecado me obscurece. O pecado, ele vai obscurecendo a sua mente. Você vai perceber, em todos os pecados sexuais, eles são progressivos. Vocês estão comigo? Você nunca vai ver alguém chegando em zoofilia sem passar pela rodinha primeiro. Ninguém, do nada, acorda e fala, putz, seria uma ótima ideia. Não! Uma das coisas mais comuns na pornografia é que a pornografia, ela cria uma demanda gradativa. E é isso que eu vejo um bando de aconselhamento que eu tenho, com um cara falar pra mim que há 2 anos ele começou a se afundar pesado em pornografia, e hoje ele assiste uns negócios que ele tem vergonha dele mesmo. Porque você começa vendo uma pessoa, aí de repente tem 2 pessoas, aí tem 2 pessoas um objeto, e o negócio vai indo. E eu vou falar bem escrachado, porque estatisticamente 80% do salão tem problema com pornografia, mas a gente fica com medo de falar.
Você não é o único. Você não é isolado. Você não é o pior. Você tem um problema que você tem que tratar e adereçar como pecado. Só que o que é a pornografia, o pecado sexual, a lascívia, elas fazem? Elas vão cauterizando. Chega uma hora que entrar nesse salão e me ouvir pregar é insuportável. Tem gente que não consegue ficar na adoração. O Pedro está assim, ó. Oriantorie naramate. Que é o Pedro. O Pedro sempre vai para esse lugar. Surie dará. E ele nada, percebe? Ele faz assim, ó. E eu toda hora falo assim, mano, Deus me mostra esse rio que eu quero nadar com ele, velho. Se mostrar, eu pulo. E ele tá ali, mano, nadando. Oriantore. E você vê nitidamente na cara da pessoa que ela tá assim, ó. Sabe o que é isso? Coração cauterizado. Coração enrijecido. Seu coração tá duro como pedra, irmão. Que tá o Pedro assim, ó, jogando água. E aí você vê que a pessoa se protege. É o irmão desidratado, conhece? Ele bebe água 22 vezes no louvor. Duas para cada tribo de Israel. Ele vai 24 vezes. Porque ele é profético. Não para no lugar, sabe por quê? Porque incomoda eu estar na presença de Deus quando eu sei que eu estou escondendo coisa. Só que para continuar com você nisso, eu preciso criar um sistema. Então você não percebe que tem um sistema de soft porn. Nem o que é soft porn? É quando você abre seu TikTok, é bunda. Gente rebolando. Homem sem camisa. Gente mordendo o beiço. A cada 3 vídeos, alguém assim, ó. E aí você não percebe que aquilo entra na sua cabeça. Aí vem uma ideia. Aí vem o segundo vídeo. A ideia cresce. Vem o terceiro vídeo, a ideia cresce. Vem o quarto vídeo, a ideia cresce. Parabéns, você caiu no sistema. Vocês estão comigo? Será mesmo que a gente vai olhar uma geração inteira, ficar rebolando na internet e ficar em silêncio falando que é normal? Porque o pai do TikToker aplaude, não só aplaude, mas dança com ele seminu? Porque o sistema se perpetua. E eu não vou entrar aqui nas 4 coisas, porque senão a gente vai se estender muito. Mas Colossenses no capítulo 2, no verso 8. Sutilezas, as vãs, não, vãs sutilezas, pode colocar. Filosofias, tradições dos homens e rudimentos do mundo. Esses 4 pontos que aparecem dentro de Colossenses, eles são onde você é roubado, irmão. Sabe o que é vãs sutileza? É não, tá tudo bem você e a sua namorada ficarem sozinhos em casa. Tá tudo bem você e sua namorada ficarem sozinhos. É só um filme. Tá tudo bem essa sua roupinha curta. Tá tudo bem você, menininho, que adora postar uma fotinho na academia. Parece que o cara vai na academia só pra postar. E pra postar é isso aqui, ó. E a legenda, natural e treinando. O de hoje tá pago. Essa é minha favorita, eu adoro postar isso, eu me sinto muito heterotop. É tipo, só falta um relógio e um HB20. Sabe por quê? Porque você quer que alguém mande um coraçãozinho. Porque você quer que alguém reaja com um biscoitinho. Porque você quer a menininha aparecendo lá e falar assim, ai lindo. Aí o cara fala assim, não, mano, tô passando luta, óbvio. O cara fala assim, ó, Jezabel, ops, Jezabel, Não, cara, eu passo muita luta com mulher. Amor, vem cá. Vem cá, vem cá. Aí eu passo muita luta com mulher. Essa é a menina do Vox. Ele conversa assim, e aí? E aí? Ai, nossa, Nick, não, é que eu passo muita luta com mulher. Mano, vamos comer um Mac. É, não faz isso, meninas, não façam isso. A Bruna é minha esposa, ela pode. Tá, só pra deixar claro. E aí, você tá fazendo o quê? Você tá pegando a sutileza, não tem problema eu conversar assim, tem problema sim. Posso um negócio? Mano,
Para de ficar dando beijo na bochecha estralado. Nenhuma menina gosta disso. Você é muito burro. Já chegou ou pode continuar? Oh, tá indo? Tá bom. Não, mano. Mano, primeiro, beijo não se encosta. Beijo é esquizofrênico. A cara da pessoa tá pra cá, só tá assim, ó. Tem uns caras que iam beijar assim, ó. Não faz isso. Beija o ombro. Encosta a cabeça no ombro e faz assim, ó. Da mesma maneira, sabe o que é filosofia? É começar a construir as novas percepções de família, novas percepções de trabalho, novas percepções de igreja, de fé, de religião. Quando a gente fala de tradições e rudimentos do mundo, é basicamente a gente rodar as coisas como elas já eram. Meus pais faziam assim. É que a gente faz assim. Quer um exemplo de rudimentos e tradições dos homens? Tem muita gente da nossa idade que é trans rico. Sabe o que é trans rico? Ele é rico preso num corpo de pobre. O cara vê um tênis de 1.500, ele fala: é nóis, papo, pai, nossa, estourado. O cartão dele é um Nubank de R$700. Não, abre um Inter, abre um C6, mano, Carbon, papo, estourado, 3 cartões. Hã? Ah, desculpa, não posso falar o nome. O Beda, que é diretor-geral de todo o dinheiro do Brasil. Se você precisar de oferta missionária, fala com ele, tá, gente? Ele é o homem. Ele é o homem na sua vida. Recebe. Foi profético essa. Nossa, eu senti. É que ele tá solteiro, você não pegou a piada. E aí tem essa galera que, sabe por quê? Porque seus pais tinham dinheiro, te criaram num estilo de vida, eles quebraram, mas eles, por imaturidade, falta de sabedoria, ficam forçando viver um estilo de vida que nenhum de vocês mais consegue viver. E aí você é ensinado assim. É o cara que não tem dinheiro nem para ir no Raposo, mas insiste no shopping Guatemi. Vocês estão comigo? Vai dizer que você não conhece a pessoa assim. E a pessoa não consegue entender que a realidade financeira não é essa. Nossa, Nick, mas o que isso tem a ver com fé? Você acha mesmo que transformar dinheiro no seu Senhor não tem nada a ver com roubar a sua alma? Deixa eu explodir o seu cartão, porque aí você aceita qualquer emprego e trabalha de qualquer maneira porque você precisa pagar. Deixa eu fazer a coisa mais importante na sua cabeça ser um moletom da Fear of God. Deixa eu alugar um triplex na sua cabeça, porque a sua maquiagem não pode ser a maquiagem da Jequiti. Nem Sephora vale para umas minas aqui. É que eu só compro quando a minha amiga vai em Orlando. Na MAC. Você não está percebendo que isso aí é sistema para te rodar e te distrair? Nick, mas o que tudo isso tem a ver comigo? Que a gente vai para o nosso terceiro ponto. Que é os sistemas que apagam a nossa memória, apagam a nossa história. Você tem que entender uma coisa. Eu estava conversando com uma pessoa que ela tem depressão. Ela foi diagnosticada, perdão, estava conversando com um líder sobre uma pessoa que foi diagnosticada com depressão. E eu olhei para essa pessoa e falei assim, ó, toma cuidado, porque a depressão, ela não faz nada com ninguém. É o que você faz com ela que é o problema. É o que ela vai fazer com a sua cabeça, é o que ela vai fazer com o seu trabalho, é o que ela vai fazer ao seu redor. Porque é isso que Efésios fala do dardo inflamado do inimigo. Quando você lê os dardos inflamados do inimigo, que são flechas de fogo, ele está fazendo uma analogia ao sistema de defesa romano. E o sistema de defesa romano é um sistema de defesa onde se molhava o escudo para apagar a flecha, porque o problema da flecha inflamada não é pegar em você, é para ela pegar no chão. Porque na hora que ela pegar no chão, na relva seca, ela vai pegar fogo. E na hora que ela pegar fogo, ela vai dispersar o exército. Sabe o que é dardo inflamado? É confusão. O que geralmente o inimigo está tentando fazer no nosso meio é que te pegar enquanto você está apaixonado por Jesus é muito difícil. Eu preciso ter sistemas rodando para te distrair. Eu preciso ter sistemas rodando para te amolecer. Eu preciso ter sistemas rodando para te ocupar. E na hora que você é ocupado, na hora que o fogo pega, você sai da formação militar e você vira as costas, aí é a hora de abocanhar.
E o que a gente não está entendendo é que o caráter profético de Amós, quando ele denuncia os pecados, permanece até hoje. E o que Amós vai falar no verso seguinte é o seguinte, Amós 2, 9 ao 11: todavia, fui eu que destruí diante deles os amorreus, que eram tão altos como os cedros e tão fortes como os carvalhos. Destruí os seus frutos por cima e as suas raízes por baixo. Também fui eu que tirei vocês da terra do Egito, e durante 40 anos os conduzi pelo deserto, para que vocês pudessem tomar posse da terra dos amorreus. Verso 11: escolhi alguns dos seus filhos para serem profetas, e alguns dos seus jovens para serem nazireus. Não é isto assim, filhos de Israel, diz o Senhor. Irmão, tem gente distraída que está esquecendo de onde Deus te tirou. Tem gente que está tão distraída aqui que está esquecendo a história de Deus na sua família. Tem gente que está tão distraída que está esquecendo aquilo que o Senhor fez. Porque o que acontece com Israel é que eles são tão presos nos sistemas de iniquidade que eles começam a esquecer quem eles eram. Eles esquecem que a identidade deles é filhos amados de Deus, porque isso é o que acontece quando você tem fé. A sua cosmovisão bíblica define a sua visão pessoal e a sua visão do seu próximo. Na hora que eu tiro isso de você, o seu próximo é só um objeto para você usar. Quer um exemplo disso? É igual gente que é pró-vida e humanismo e está defendendo o Hamas. Você não ama gente, você ama pauta. Você é tão cauterizado que você está batendo pau para grupo terrorista, que na sua carta de fundação eles citam o Ádice 46, que fala de extermínio judaico para a conclusão da fé islâmica. Ah, o credo de fé deles não é combater um território, é aniquilar um povo. Mas tem gente que acha que isso é só política. Então vamos bater palma enquanto os nossos irmãos em fé, que rejeitaram o Cristo, mas o Cristo também volta para eles. Vamos deixar. Deixa grupo terrorista bater na porta. Sabe por quê, irmão? Porque eu esqueci. Porque eu consigo ficar falando de holocausto e eu consigo condenar nazista, mas eu também consigo abraçar terrorista. Porque a história só tem validade pela qual eu conto e não pela que está escrita. Porque é isso que o sistema faz: reescreve a memória, reescreve a história, para te forçar a acreditar em algo. Nick, o que isso quer dizer? Quer dizer que o diabo está 24/7 reescrevendo a sua história e a sua família, para apagar a sua memória e fazer você esquecer porque que Deus te trouxe aqui hoje. Para fazer você esquecer o porquê você está sentado nessa cadeira. Para você, na hora que levar a primeira cortada de um líderzinho da igreja, falar que você está machucado e que você precisa sair. Jura? Você tinha 42 palavras para vir, mas numa conversa torta com alguém que, assim como você, é carente da glória e da graça de Deus, que tem uma natureza iníqua e está no processo de santificação, você é frouxo demais para ouvir. Irmão, carece a gente sair de uma conferência Dunamis e ser cheio de maturidade. O caráter profético dentro de Amós, ele é quase uma piada, porque Amós não era judeu. Amós não morava em Israel, nem em Judá, no reino dividido, durante o governo de Uzias e Jeroboão. Ele era um pastor de ovelha num canto. E Deus fala assim: ó, não tem ninguém lá no meio, eu preciso que você vá. E é importante entender que o caráter profético, profeta não vem para acusar e condenar. Profeta não vem para apontar o tropeço. Profeta vem para apontar pedra e evitar tropeço. O caráter profético não é eu ficar condenando aquele que caiu. O caráter profético é eu falar: ei, tem pedra no seu caminho, irmão. Para de andar nessa direção. Ei, irmão, abaixa. Vamos pegar essa pedra. A nossa salvação não é uma experiência individual de iluminação, na qual você vem a um salão com jovens eruditos e muito estilosos, com tênis da New Balance, que falam bonito no microfone. Eu te peço que seja mais que isso. Eu te rogo para
para que haja a natureza da cruz de Cristo, que aquilo tem um valor pungente na sua vida. Que você não foi salvo para apenas ser livre das obras da carne, mas para vestir uma responsabilidade profética, de denunciar, de apontar, de olhar e falar assim: ei, a gente vai cair. Ei, para de acreditar que família não é para você. Ei, irmão, vai casar, vai ter filho, vai ser feliz. Abre o olho. Para de ficar perseguindo pornografia online. Irmão, tem uma mulher que Deus vai ungir e separar para você. Mulher, tem um homem que Deus vai ungir e separar para você. Você não precisa ficar comendo migalha, comendo resto, como um morador de rua. Você foi colocado como realeza por um pai que te adotou. Você tem casa. Para de ficar sendo convencido da mentira. Para de ficar ouvindo a buzinada. Para de ficar indo na mentira do sucesso financeiro. Se o seu carro não for azul bebê, e sei lá, custa mais de 100 mil reais, ele não tem valor nenhum. Jura que a gente vai trocar as delícias sobrenaturais, os tesouros escondidos, as pérolas de grande valor, por um pedaço de metal, por um relógio bonito, por um tênis colorido? Meu irmão, isso aqui não tem valor nenhum. O que tem valor é a vida de Cristo em mim e em você. E parte da natureza daquilo que a gente está fazendo é: aquilo que você está ouvindo de Deus qualifica a sua unção de profeta onde você está. Então a minha pergunta para você é: Deus não faz nada sem falar com os seus servos, os profetas. O que que Deus está falando com você? Mas não apenas o que Deus está falando com você para o seu umbigo. Você tem que entender que denunciar não é apontar o erro, mas é apontar o caminho. Irmão, há salvação para a sua família. O silêncio da sua voz é a condenação do seu pai, da sua mãe, do seu irmão, dos seus primos. Há salvação sobre a sua casa. Há salvação sobre o seu trabalho. O que que o Senhor está falando com você? Ou será que os seus colaboradores são só bons instrumentos para você ser promovido? Ou será que o seu chefe é só um obstáculo na sua grande jornada empresarial? Meu irmão, pelo amor de Deus, veste a capa, veste a túnica. Ai de nós se alguém de longe tem que ser enviado para fazer o que a gente não é capaz de fazer. E eu quero ler Amós no capítulo 2, no verso 12. Que diz o seguinte: mas vocês deram vinho aos nazireus e ordenaram os profetas que não profetizassem. Uma coisa que eu posso te garantir de nós como Vox: a gente nunca vai falar para você silenciar a voz profética na sua vida. Você tem que entender aquilo que é a natureza do nome do nosso grupo. Você não é um personagem, você não é mais um número, você não é uma pessoa sentada num salão. O único motivo de você frequentar essa casa é porque existe um chamado sobre você para você ser uma voz. O único motivo para você entrar nesse lugar não é para ter uma boa gig, não é para ter um bom tempo, não é para ficar se divertindo com uma galera. Que seja o motivo que você chegou pela primeira, mas que não seja o motivo que você permanece hoje. Existe uma voz que o Senhor colocou profeticamente em você. Abre ela. Abre ela. Eu quero te pedir para ficar de pé. Meu irmão, o chamado de Amós é o chamado do profeta que teve que chegar tardiamente. É o profeta que teve que chegar para selar uma condenação.
Eu não quero ser o profeta que anuncia a má notícia. Eu quero ser o profeta do evangelho que anuncia a boa notícia. Cristo Jesus, esperança da glória. Ele não só vive, mas ele morreu, ressuscitou ao terceiro dia e ascendeu aos céus. Desceu o seu Espírito Santo e hoje eu sou regenerado e restaurado pelo Filho de Deus. E eu quero que você seja tocado aqui. Não apenas com um grande chapa, não com um grande mover, ou muito menos com uma palavra motivadora, mas que você vista a capa da denúncia, de olhar para aqueles que pararam de acreditar no sistema da família, que é sistema de Deus, naqueles que começaram a parar de acreditar em ter filho, que você vá atrás daqueles que começaram a parar de acreditar no valor que elas têm. Que você seja um combatente fiel do espírito de morte. Que você não seja mais um que espera os dados de suicídio da sua faculdade. Que você não seja mais um que espera o próximo boletim de ocorrência de depressão e ansiedade de mais um colaborador seu. Seja a voz que denuncia. Há um caminho. E esse caminho é Jesus Cristo, santo e perfeito, que morreu e ressuscitou. Que você não olhe de maneira leviana, mas olhe com um olhar astuto como o da serpente, permanecendo puro como a pomba, mas astuto como a serpente. Está na hora de você ser enviado sobre a sua faculdade, irmão. Está na hora de você ser enviado sobre a sua família. Está na hora de voltar a fazer o jejum pela conversão dos seus pais, dos seus irmãos. Está na hora de você voltar a ser enviado, porque eu acredito que há salvação sobre o seu bairro, a salvação sobre o seu trabalho. E é isso que é a batalha que em vida a gente vai continuar brigando. E antes da gente orar, eu quero fazer um convite para que talvez você não entenda essa batalha ainda, mas se você está aqui no salão e você está alguns bons 50 minutos nos ouvindo, você nunca confessou Jesus como seu único Salvador, ou talvez a sua primeira vez vindo aqui para se regenerar com Deus, se você tem fugido dele, se você tem tentado deixar seu coração se cauterizar, a gente sempre quer dar um espaço especial para que haja salvação na casa. O objetivo da nossa vida é conhecer a Jesus e fazê-lo conhecido. Logo, não há momento mais especial do que você poder ter uma confissão pública de fé. E a palavra fala que a confissão, ela é pública. Ela não é apenas uma confissão no coração, mas ela é uma confissão com a sua boca perante testemunhas. E eu não vou pedir para ninguém abaixar a cabeça, porque eu quero que você seja corajoso. Eu quero que você faça isso em entendimento. Mas se enquanto a gente estava aqui pregando, o Espírito Santo te convenceu, não foi a minha palavra, mas você sentiu Deus falando com você, não porque a banda é boa, ou porque o Mateus, pastor Mateus é ungido, ou porque a minha mensagem é legal, mas porque o Senhor falou com você. Se você quer confessar a Jesus, ou você quer se restaurar com o Senhor, eu vou pedir para corajosamente você levantar a sua mão. Amém. Você ainda tem tempo. E a gente vai fazer isso de maneira visível, não para você ser envergonhado, mas para Cristo ser glorificado. Porque não é uma vergonha você encontrar Jesus, é uma alegria você fazer parte da família. Se há mais alguém aqui, eu quero que você com coragem levante sua mão para poder te ver. Amém? Quem mais? Amém? Quem mais? Amém? Glórias a Deus. Glórias a Deus. Quem mais? Amém? Glórias ao Senhor. Sem vergonha. Quem mais? Eu vou te dar uma última chance. De novo.
sua oportunidade de publicamente negar o sistema. De publicamente. Na natureza de Jesus, ser contra a cultura. Ao invés de ser envergonhado, está na hora de você ser celebrado pela sua família de fé. Então eu quero te dar uma chance. Levanta a sua mão. Se você ainda não levantou ela, levanta a sua mão. Amém. Glórias a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu vou pedir para, se você é da liderança, você ir junto a essas pessoas, por favor. Levanta sua mão novamente, por favor, se você levantou em algum momento, só para a liderança te achar. A gente quer só te ver. Isso, só queremos te ver. Lá no fundo. Lá no fundo. Agora
E antes da gente acabar, eu sei que você recebeu do Senhor. As pessoas que levantaram as mãos, elas vão estar conversando com os líderes, mas faz parte da nossa cultura aqui no Vox a gente sempre terminar fazendo um tempo de processamento, para você não ir para casa apenas recebendo uma palavra, uma boa oração, tendo gritado um bando de coisa, mas para que você, de maneira racional, compartilhe com seus irmãos. Então eu vou pedir para você achar 3 pessoas, faz uma rodinha de 4, se reúne aí com as pessoas, vira e compartilha aquilo que o Senhor falou com você, compartilha aquilo que Ele trouxe de revelação, compartilha aquilo que Ele te contou como amigo em segredo. Não vá embora, o culto não acabou. Quando você terminar de falar com o seu grupo, ora com eles. O Vox está encerrado. A gente se vê sexta-feira, na semana que vem, no Campus Morumbi.